Aya Hinana nos campanha de fini aya ta win the golden box, gana e caja de ouro na valor de 10.000 florin de prêmio, e o prêmio não tá grande, então o ganador tá gana entre outro televisão, PlayStation, Nintendo Switch, iPhone, tablet, smartwatch, sinfim de prêmio. Então, eu estou seguro que o tour gente que gana é prêmio aqui. E, além disso aqui, tem outra surpresa. Só não somente prêmio grande aqui, mas o cliente não pode participar também com o Scratch and Win Card para ganhar um de 3.000 prêmios que tem a parte de caixa de ouro. Participar na Sampa Rosa Vista está sumamente fácil. Simplesmente shop aqui na Lianzons Food Market e com a compra de 75 florins ou comprando um de marca não participante, você vai receber um Scratch and Win Card. E Scratch and Win Card aqui, você vai scratch e assim que não se você tem três símbolos ao mesmo custo, você ganha esse prêmio que está arriba e carte. Prêmio não importa, você ganha um coffee, um comida, um donut, um bolo, você ganha um basket, você ganha nos camping chairs, não que está roupa popular durante a aia, você ganha gift cards, free meals, então sinfim de prêmio. E se você não ganha um prêmio aqui, não dá nada, porque você vai ordenar online, você scanna QR code aqui, você vai online e também você ganha prêmio. E se não, tampouco você não ganha prêmio, você llena a informação que tem arriba a Scratch and Win Card e você deposita ele de tombola na Lianzons e assim que não, você participa do prêmio grande, que está a caixa de ouro na valor de 10.000 florins de prêmio.